O que aconteceu lá? Quando eu interagi com o berço, algo foi desbloqueado. Algo importante. A Cortana estava aqui, 6 meses atrás. Eu senti o que ela sentiu quando você chegou. Era alegria, medo e dor. Chief, é mais um... Alguma coisa grave aconteceu aqui. Os Spartans não se entregam facilmente. O módulo de propulsor. Acesso a manobras evasivas. Agora... Quem é você? Análise completa. Spartan Theodore Sorrell, perito em armas especiais. Morto há 13 dias como Makovich. E o assassino? Brutes. Mais de um. Quem quer que sejam, são habilidosos. Bem treinados. Temos contas a acertar. Plataforma. É tarde demais. Ainda. Famintos. Chance, humano. Ah!
Eles mataram Spartan Sorrel? Não, os assassinos dele ainda estão ativos.
Esse elevador está nos levando de volta à superfície. Não faz sentido. Por que vir até aqui só para matar a monitora? A finalidade da monitora é proteger o anel. Então por que matá-la? Não faço ideia. Sei que você tem me seguido. Nós não somos inimigos. Despond Empire. Algo que eu precisava. Não é o futuro. Tudo bem, Chief. Tô tentando desbloquear a armadura. Tente melhor. As mentiras dos Forerunners chegaram ao fim. Eu sou a mensageira da verdade. Os Endless serão encontrados. Eles se erguerão. Agora seria bom. Eu sei. 3. A reforma começa. 2. 1, vai! Demorei demais. Você podia ter morrido. Está tudo bem. Você nos salvou. A estrutura... É. Você sabe o que é? Não. A Harbinger disse que os Endless serão encontrados. Talvez estejam dentro dessa coisa. Só há um jeito de descobrir.
sua cabeça vá se proteger! Celebrar!
ter uma espada? Que coisa era aquela?
Outrora, meu povo a chamava de divindade. E agora? Uma oportunidade. De pé, humano. Precisamos saber o que mais tem nessa sua cabecinha. Leve-no para minha torre. Esses? Hunters. E o que eles fazem? Não responda. Só acabe com eles para eu abrir o caminho. Thank you.
Temos que ativar o elevador gravitacional. O protocolo não é de origem dos banidos. É mais complexo do que eu esperava. Problemas? Sem problemas.